Gilda terminou tudo com Gaspar. E isso é só uma parte de um plano muito maior. Eu quero trazer o Orlando pra bem perto de mim. E o primeiro passo é adotar o Marcelino. Hoje... Eu vim aqui avisá-lo. Pelo respeito que eu tenho por todos aqui na Irmandade, eu autorizei o meu advogado para entrar com o pedido de guarda do Marcelino. Amor perfeito.